E a Brabal de hoje, especial Copa e Amarelinha. Vamos de Brasil novamente. Linha edição número 20. Ó, que Edição bonitinha. especial. Edição especial da Colorado, que acabou de sair, número 20 É pra Copa. sazonal também? Ela é sazonal, ela só sai sazonal não, ela é edição especial mesmo. Limitada. Corre pra comprar, Compra quem pra já comprar. É, quem tiver. não tiver, não compra mais. É só cara que só desgraça. Maldição de cara. Mas fora isso, normalmente sempre valeu a pena. Agora, todas que nós tomamos, mas. Ainda acho caro, né? Vamos, que eu tô curiosa. Vamos, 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 vamos que tá curiosa, vamos que tá curiosa. Bom, ela é uma cerveja, uma Witbier, uma Weitbier, com mexerica e capim-limão. Cerveja de trigo, o IBU 12, então ela deve ser bem suave. O teor alcoólico de 4,3, então também deve ser bem de boa. E ingrediente é água, malte e lúpulo, 100% brasileiros. Ó, oh, que Comprou aonde? legal. Pagou quanto? Comprei ela no Empório da Cerveja e foi R$ 24,90, que é o Eu não preço de consigo sempre. imaginar o gosto que isso aqui deve ter, de verdade. Bom, dá uma Meu Deus. pausinha pra não soltar isso aí, porque até soltar. Esse esquema aqui faz eu lembrar de cachaça, né, mano? Do jeito que eles embalam tudo certinho, bonitinho, faz lembrar muito de cachaça. Vê se tem alguma coisa aqui. Não, não tem nada não. Ah, tem. Vamos lá, ó. Cadê? Ingredientes. Foca aí. Água, malte de trigo, malte de cevada, aveia, lúpulo, polpa de Isso aqui é tangerina. alga, né? Não tem o que fazer, né? Peraí que eu já tiro isso daí. E 9 bricks capim santo. Nossa, o que é isso, velho? Não sei. Não faço nem ideia do que é isso aqui, velho. Bom, é edição 20, né? Ah, tentamos, tentamos, tentamos. Foda-se. Ah, esse é rasgado mesmo. A gente vai ficar Tá sem ler o que muito tá atrás. injusto. É, não tem o que fazer. Tá justo e O muito chacoalha justo. aqui tá não É. ajuda aí. Vamos arredar o pé do Ai, que frango, né? Olha, que da hora. lindo. Água, Ai, seu malte, lúpulo, garrafão verde deve ter 100% guardado, brasileiros. hein? Ah, nada. Não tem onde Esse eu colocar essas devia. porcaria. Eu acho muito louco as garrafas, mas não tem onde guardar, mano. Não tem o que fazer. As artes são muito foda, né? Muito foda mesmo. Mas eu acho que deve ser a mesma coisa de sempre. Aquela coisa que eles falam que Eu acho que é sim. coisas, tipo, da biodiversidade. Isso aí, mano. Vem aquele, todo aquele blá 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 de sempre, que eles falam que tem que fazer com tudo, um monte de coisa, e blá blá blá, e bibi, blá blá blá. Foda-se, a gente quer tomar cerveja e saber se é boa ou não. Essa é a número 20. Bem clarinho. Da hora. Ah, já colocou aqui já. Você tá com Meia assistente? turva, é. Minha assistente hoje tá funcionando. Vê se pode, gente. A espuma dela é bem cremosa, mano. Bem bonita a espuma. Ai, da hora. Aqui tem mais, ó. Meia turva, mas ela é Bem bem transparente. transparente, bem clara mesmo. Tá, bebê. E o cheirinho? Vamos ver o cheirinho? Ela amarelinha assim, chega até a ser meio esverdeada mesmo. Ela é fedida. Nossa, que fedor. Cheiro de churume fermentado, velho. O cheiro é horrível, gente. Pra ser sincero, o cheiro não agradou. E já tô meio assim, já com medo de ser uma bosta a cerveja, mas vamos Já com a tira a foto antes expectativa. da gente É, ir. vamos tirar uma fotinha aqui antes para saber como é que vai ser ou não vai ser isso daqui. Pelo menos segurou aqui o tempo da gente tirar uma fotinha, né? Agora o cheiro Mas parece isso estar é estranho. Deixa eu ver, cheiro melhor? melhorzinho, Tá parece. melhor aonde? Deixa eu ver no seu aí. Peço o seu aí. Sei lá, às vezes o copo faz o cheiro ficar melhor, não sei. Não, parece que tipo saiu No seu aquele tá um pouquinho. fedorzinho assim, ficou mais um cheiro do cerveja de trigo assim de fermentação. Não sei, não tá um pouquinho melhor que a minha. A minha tá fedida. Mas devolve aqui. Vamos Será seja o que o que Deus copo tá quiser. fedido? Vou achar que É, o sei senhor lá. falou. Não! É isso. Tô falando do cheiro da cerveja. Olha o bichinho aqui, Sei lá. cachaceiro. Bom, vamos pro gole, né? Tchim, tchim. Seja o que Deus quiser. Bom, graças a Deus. Achei que ia ter gosto de chá. Ah, É mano. bem suave o Ela é gosto. bem suave mesmo. Bem aguada. Mas eu queria que fosse aguado, mais suave mesmo o sabor. Porque se fosse muito evidente, acho que ia ficar zoado. No finalzinho dá pra sentir o capim-limão. A tangerina eu não senti, não. Capim Guiné. Plantei um sítio no sertão. Como é que é? Plantei um sítio. Não é plantei um sítio. Esqueci o nome, como é que faz? É no sertão de Piratiba. Caju, mangue, cajá. Mas Já? não é capim-guiné, é capim-limão. Eu sei, eu só tô brincando. Fazendo referência. Bom, vou ser bem sincero que não vale os meus 25 conto, não. É muito suave Nossa, ela é muito aguada. esse Bem gosto suave mesmo. de capim-limão. Tangerina, não senti. Não, dá pra sentir assim. Ela é bem cítrica. Ela não é Bem bem cítrica, ela é pouquinho. bem. Mano, ela é muito suave essa cerveja, sabe? Mas ela é de trigo, amor. Você Não, pediu as outras que a açúcar? gente toma é sempre mais encorpada, tem um gosto mais evidente e ali, bem Mas na eu achei cara. boa, porque eu achei que ia ficar ruim o capim-limão. É. Achei que ia ficar com gosto de chá, aquelas. Eu achei que ia ficar que nem drink, sabe? Aquela cerveja tipo drink que a Sei, gente sei, não sei, gosta. E sei, sei, sei. não ficou. Então por isso me surpreendeu positivamente. Ah, eu tô meio triste, pra ser sincero. Eu esperava bem mais essa cerveja. Mas o gosto do capim-limão tá aqui na minha mão, tá aparecendo mais.
Agora que tá Quanto dando mais uma você esquentadinha. toma, Não, tá pera aí. dando mais gosto. É, agora tá dando mais gosto, tá ficando mais gostosa. Conforme você vai tomando, vai aparecendo. Conforme a gente vai tomando, vai ficando mais saborosa e mais gostosa. Porém, os primeiros goles aqui, meu, eu pensei que era água suja, te juro. Até assustei, mas já tô começando já a mudar de ideia. Tá dando uma esquentadinha dela, tá ficando um pouco melhor aqui, Pra mim tá. foi positivo. Tá ficando positivo. Mas o primeiro gole foi extremamente aguado, meu. Ela é bem. Tô arrotando aqui. Bom, uma cerveja gostosa, fácil de tomar, leve, refrescante, tranquila. Cada gole que você dá Ela fica é uma diferente. sensação. É, dá pra você sentir a mexerica, mas bem. Todas essas sensações que você tem na boca é extremamente sutis. Não tem nada tipo, pá, aquele murrão que a gente toma. Ele é bem tranquilo de tomar, bem Que bom, suave, porque bem esse eu não gosto. gostosa. Ah, sei lá, eu gosto de uma coisa que seja um pouco mais, assim, forte, né? Me ficar tipo, oh meu Deus, ficar se esforçando para tentar achar o sabor ou tal coisa. Não, eu gosto de as coisas evidentes. Nada ultrapassando e dando um murrão, que também é meio ruim. Mas sejam, tipo, bem suaves para você conseguir tomar tudo tranquilamente. Aqui é suave até demais. E realmente ela é bem carbonatada. A gente já tá rotando aqui. Deu uma estufadinha. Mas também porque a gente toma um pouquinho, toma um pouquinho mais rápido, né? Mas vamos lá, gente. Vale os R$ 24,90? Na minha opinião, não valem, tá? Não valem mesmo. Uma cerveja aí que ficasse dentro. Se ela ficasse dentro do preço que normalmente as Colorado custa, aí eu falo para você, vale a pena sim a degustação. Mas a R$ 24,90 não vale a pena. Numa cerveja que deixa bem a desejar nessa parte. Mas assim, amor, Não é é ruim, uma tá? Bem longe Witbier. de ser ruim. É uma Witbier, é uma cerveja de trigo. Tá falando que o meu é 12. O álcool também é baixo, 4,3. Então, assim, ela não promete mais do que isso. Você sentiu o gosto da Ah, tangerina? as Você outras. sentiu o gosto do capim? Aquela Baden-Baden que a gente toma aqui é Witbier também. Tá, mas qual é o Não, gosto? mano, ela é bem suave Qual também, é a que mesma é? coisa, só que ela é bem mais encorpada, você sente o gosto da coisa mais fácil, entendeu? Essa aqui é muito suave, é suave demais. Eu gostei dela. Tá Ah, dando até um não! calorzinho agora. Não, não tô falando que ela é ruim, não tô falando aqui que ela é ruim, eu tô falando só que pro preço sugerido, não vale o custo, entendeu? Você pagaria R$ 25 uma cerveja dessa? Então. Falando isso, Mas entendeu? ela é Esse é o muito maior ponto. linda. Não, é uma obra de Você tá arte pagando muito por boa. tudo isso, Sim, entendeu? Tudo isso. mas eu Ó, quero pagar aqui. barato, pô. Eu sou mão de vaca pra caralho. Quem coleciona garrafa, ó. É, verdade. Pra quem Caraca, condiciona, é ia da hora ficar legal, hein? essa garrafa. Outra também foi. A 19 acabou rapidão, eles não voltaram com o estoque. Falaram que ia voltar, não voltaram. Vou voltar Eles já puto. fizeram 20 edições especiais? A gente não Rapaz. tem nem. Ah, uma curiosidade, vai que é um número aleatório. Não, vai saindo toda vez, vai saindo um número diferente. A gente toma desde as 16 ou 17 que a É gente isso que eu ia toma. perguntar, quantas a gente tomou? Mais que isso a gente não A tomou, a gente gente tomou pouco. começou a tomar a partir da 16 ou 16, 17, 17. mais ou Ah, era menos. legal guardar isso aqui, né? Fazer de imã de geladeira. Né, besteira isso aí. Deixa pra lá. Tudo é besteira. Tudo que eu falo é besteira. Você só quer me contrariar. Não vou dar mais minha opinião nesse canal. Tchau, gente. Tchau. Tô brincando, gente. Bom, vamos lá. Uma cerveja gostosinha, legal, tranquila de tomar, tá, gente? Qualquer público, qualquer paladar, qualquer pessoa toma. Os primeiros goles você vai achar aguada, mas depois fica mais tranquilo, então pode ficar de boa. Espera um pouquinho, deixa ela dar uma esquentadinha leve, que fica melhor o gosto, a sensação e tudo mais. É, não tem muito o que enrolar, que a gente já enrolou pra cacete também, já falamos tudo que tinha que ser dito. É uma Weitbier bem rala, na minha opinião. Não vale o preço de R$ 24,90, mas fazer o quê, né? A gente pagou e se ferramos. Mas de vez em quando não, quase sempre a Colorado entrega uma cerveja, sempre para mim, na minha opinião, acima da média. Muito boas e gostosa, com preço extremamente justo. Então tá bom, essa daqui é mais uma que cagou. Dá pra acertar em todas, faz parte. Nota, bebê. Oito. Nota 8. Eu dou uma nota 6 pra ela. Nota 6. Muito cara pra muito pouco. A entrega muito baixa. Boa. Muito boa mesmo. Se fosse mais barato. A esse preço, não dá. Muito caro mesmo. 8, 6, selo Zeca Pachopinho. Mais uma super aprovada. Aconselho? Aconselho porque é uma coisa que, tipo, só sai uma vez no ano. Esse ano acho que saiu duas só. Essa daí saiu por causa, provavelmente, que estamos na Copa, né? O Brasil ganhou, quase morremos no coração. Ficamos puto pra caramba, né? Porque todo mundo gritou gol, ficou feliz, depois viu que anularam o gol e ficou sem entender. Eu fiquei sem entender nada durante uns 20 minutos. Só vou entender depois. Que eu falei, nossa, mano, realmente não contabilizou o gol. Mas vai fazer o quê, né? Faz Você parte, né? nem entendeu que o cara tava impedido? Não, entendi depois, porque não ficou claro, entendeu? Mas acontece, né? Bom, mais uma super aprovada. Quer complementar alguma coisa, bebê? Eu achei ela muito
muito boa, acho que vale super a pena. Podia ser mais baratinho, isso eu concordo. É. Vale a pena se fosse mais barata. Nesse preço, eu tô fora. Eu corro longe. Quer dizer, é especial, né? A gente pode comprar, que nós é academia, né? Colorado. Eu compro porque... Nós vai correndo comprar, é isso? Eu compro porque a 19 acabou muito rápido. Então, eu prefiro comprar logo. Não passar perrengue. Eu tinha um cupom também, eu tinha um voucher de 20 conto lá no Empório da Cerveja. Então, pra mim, foi super positivo. No final das contas, ela saiu mais barato, né? Aproveitei pra pegar mais umas coisinhas ali que tava faltando, então tá de boa. Tá faltando. Tem que filmar aqui pra vocês verem. Não fica nem vermelho de falar que tá faltando cerveja nessa casa. Tá faltando. Tá faltando cerveja, gente. Ah, não. Tem que ter mais. Bom, gente, ficamos por aí. Mais uma aprovada. Se tiver a oportunidade, tomem. Que queira ou não queira, é uma edição limitada e única. Então, bravos e bravos, ficamos com uma mal menos braba.